O governo criou um grupo de trabalho que deve apresentar em 150 dias uma proposta de regulamentação dos serviços por aplicativos. Aqui no Brasil, na última década, o número de trabalhadores que prestam serviços para aplicativos cresceu 55%. O país tem hoje 1 milhão e 700 profissionais que sobrevivem enfrentando o trânsito e o tráfego da que excedem limites de velocidade, de jornada e de cuidados para garantir a rapidez e o conforto exigido pelo cliente. Um serviço em que 80% dos trabalhadores vivem na informalidade. Eles estão desprotegidos das garantias, seja previdenciária, seja das boas condições de trabalho que rege a nossa legislação. O governo quer regulamentar o setor e criou um grupo de trabalho com as partes interessadas para discutir o assunto. Servidores e empresas serão ouvidos na busca de um equilíbrio, como amparar o empregado sem quebrar o empregador. Uma legislação que valorize o trabalho, que respeite as partes. Não é proibido ter lucro, mas não pode ser um lucro extravagante a tal ponto de representar superexploração do trabalho. Hoje, esses aplicativos colaboram para o crescimento econômico do país. Precisamos de uma lei que regulamente especificamente para justamente dizer segurança jurídica para a comunidade de trabalhadores, trabalhadoras e empresas. O ministro deu um prazo de 150 dias para o grupo de trabalho apresentar uma proposta razoável. Nós temos que assumir a responsabilidade de oferecer ao parlamento um projeto equilibrado.